conheço agora é o Fábio Cavalcante, lá de Natal. Olha só que presente de Deus estarmos aqui em Natal para conhecer a tua vida. Tudo bem, Fábio? Tudo bem. Tudo jóia, cara. Pois é, aqui que praia que é essa? Isso aqui é Ponta Negra. Aqui é Ponta Negra. Isso ali é o Morro do Careca. Morro do Careca. Olha só, dá uma olhadinha só no Morro do Careca. Pois é, nós estamos ansiosos para saber como Deus restaurou e transformou toda a sua vida, né? E pelo que você me falou, na verdade, seus pais já se separaram quando você era muito novo, né? Que idade foi? Como é que aconteceu isso? Desde pequeno, meu pai e minha mãe sempre assim, foram um grande referencial de família para mim. E aos 11 anos de idade, meu pai ele se separou da minha mãe. Então isso foi um grande choque para mim, para meus irmãos. A minha mãe, ela, a partir de então, tornou-se alcoólatra, começou a se embriagar, ficou viciada em vodka mesmo, uma bebida forte. E daí então eu comecei a ver muitas coisas assim que não é bom a criança ver. Pois é, você entrou numa banda de rock, né? Com que idade? Como é que foi? Qual era o nome da banda? Ah, a gente começou uma banda de rock, eu tava com 15 anos de idade e essa banda chamava-se Oficina Rum. Essa, né? Você tocava ou cantava? Não, eu tocava e cantava. Cantava, por sinal, muito ruim. Meu Deus. Aí na oficina do meu pai, sim, a gente pegava os instrumentos, ia pra lá e todo dia ia, ensaiava e depois eu retornava e foi muito legal esse tempo e eu comecei a tocar guitarra e a coisa foi desenvolvendo ao ponto da gente começar a tocar nos comícios, nas campanhas políticas ali em Brasília. E como é que era a amizade com essa galera do rock? Isso te preenchia, te trazia prazer mesmo? Olha, nós era como irmãos, os quatro. Na verdade, o tecladista é meu irmão, Leonardo. E tinha o Rafael, que tocava batera, e o Rochel tocando baixo, e eu tocando guitarra. Então assim, a gente se tornou como irmãos mesmo. Mas depois que tinham shows ali, é muito gostoso você receber aplausos, as pessoas assim, te achar, nossa, que legal, ele faz um solo legal, ele toca muito legal. Mas aquilo à noite trazia uma tristeza. Na verdade, à noite a gente ficava triste mesmo, então... De outra forma, buscava em outros meios a trazer a alegria que não preenchia, que na verdade o que preenche nosso coração é Deus. Então, nessa época, assim, muito gostosa, porém, teve momentos muito tristes, né? Eu lembro que quando acabava os eventos, eu, Rafael, meu irmão, Rochel, a gente juntava e ia todos beber. Bebíamos muito, a ponto do Rafael já chegar com coma alcoólico, um jovem de 17, 16 anos, em coma alcoólico, por causa do... Assim, não o rock fazia isso com ele, mas o meio fazia isso com ele. E fazia isso conosco também. A gente acabava se embriagando e eu tomava Gardenal na época porque eu tinha epilepsia diagnosticada. Então, mesmo assim, quando eu bebia, eu passava mal e tudo isso desencadeava todo um mal na minha família. Eu ficava muito agressivo, muito nervoso. Então, devido a tudo isso, até não o rock em si, mas as práticas que nós fazíamos por causa do rock. Não sei se eu consigo expressar. É uma fama misturada com a ansiedade, isso, com influências, né? E até algumas letras mesmo influenciavam a gente a fazer coisas más. Então, assim, por causa disso, eu não tinha uma vida feliz. Não tinha. Eu acredito que às vezes a gente busca caminhos, a gente busca meios para trazer uma alegria, mas é uma falsa alegria. A gente interpreta com felicidade naquele momento, mas na verdade aquilo trazia tristeza, trazia angústia, nada supria. E quando Jesus entrou na sua vida, entrou na sua história, entrou na sua família? Literalmente ele entrou na minha história. Porque eu não queria Deus, Na verdade eu antigamente eu cortava meus braços de cabeça para baixo, cruz de cabeça para baixo nos meus braços com tampinha de cerveja. Capaz de fazer isso? Era, cortava. Mas e dizia que... Não, que dizia que o diabo tocava na minha banda, que eram esses termos que a gente falava. Então assim, quando Jesus chegou, assim, minha família era muito desestruturada, meus familiares. Então, minha mãe alcoólatra, minha mãe se casou novamente, meu padrasto alcoólatra, e assim, a ponto deles ficarem embriagados na rua e a gente ter que buscar, minha mãe muito agressiva, e assim, a família toda destruída, o lar mesmo, assim, não tinha paz dentro do lar.
Minha mãe, assim, era um barraco, literalmente, onde ela estava morando. Outrora, nós tínhamos uma família que tinha casa, empresa, depois barraco e boteco na frente. Quer dizer, uma vida muito oscilante. Nossa, sim. Hora estava muito bem, hora estava arrasado. Exatamente. Então, assim, numa fase que eu estava desempregado, passando luta, meu cunhado estava com uma hérnia de disco, minha irmã estava... Surgiu uma rubéola, assim, na placenta dela... furou a placenta, então ela não poderia deitar na gravidez, a gente ficar sentada para não perder o líquido. Então os médicos diagnosticaram, dizendo que provavelmente ou o bebê morreria ou ela, né? Mas até que chegou uma irmã, chama-se assim, irmã Marlene, eu quero até honrá-la, que é uma mulher, uma profeta mesmo. E ela chegou ali naquele hospital e falou, você quer conhecer Jesus com a minha irmã? Aí minha irmã, não, eu não conheço, eu quero conhecê-lo. Ela, se eu orar pelo seu problema, você acredita que você pode ser curada? Ela, acredito, depois que ela ministrou e tudo. E ali, naquele momento, minha irmã foi curada, a placenta cicatrizou. E foi assim, algo surpreendente para os médicos, foi testemunho para os médicos. Então assim, começou a desencadear coisas sobrenaturais ali nos meus familiares. Abriram um culto no lar, assim, no quintal da minha casa. E eu ficava dentro de casa, escondido, minha esposa ia, todos iam. Minha esposa estava grávida da Isabelle, minha segunda filha. E eles iam para o culto, mas eu não queria. Pelo contrário, eu ficava dentro de casa, na internet, vendo coisas ilícitas, coisas que não agradam o coração de Deus. Então assim, minha irmã se converteu, meu irmão se converteu, meu irmão quis sair da banda. Para mim foi uma coisa assim, como pode? Tantos anos construindo isso e você quer sair da nossa banda? E a minha família, com todo aquele turbilhão, todo aquele problema, assim, vivendo aquele problema de relacionamento, minha irmã com a minha esposa não se batiam de jeito nenhum. Mas mesmo assim, estava tendo culto no lar, aí foi... Falaram que tinha um encontro com Deus. Uma coisa assim, um encontro com Deus, uma coisa assim, 3 dias, sobrenatural, uhul, e vinha aquele povo tudo animado. Aí minha esposa foi, e ela voltou muito mudada. E aquilo ali me impactou muito. Você notou na vida dela uma mudança? Algo diferente. Algo diferente. Algo sobrenatural na vida dela. Então assim, Deus começou a pegar toda a minha família, assim, muito rápido, muito rápido. E toda a minha família achava assim, aqueles que se converteram, Fábio vai demorar demais. Fábio não vai se converter. Não acreditava. Não tinha crédito com eles. E eles falaram, não, o Fábio é muito grosso, muito bruto. Não, pra ele não tem jeito. E tinha jeito. Tanto que no chamado para encontro eu falei, eu vou para esse negócio. Quero ver o que é isso, quero ver se acontece comigo mesmo. Duvido se eu não volto do mesmo jeito. Isso é conversa. Tá, antes do encontro um pouquinho, minha avó tem uma estratégia. Minha avó, ela, mulher de Deus, quem se converteu primeiro, minha avó, ela pediu para mim ensaiar uma música. E nessa canção falava assim, me tomaste em teus braços e me deste salvação. Assim, eu profetizando a minha conversão. E ela pediu para que eu cantasse na igreja. E eu falei, vó, eu vou fazer isso por você. E o pastor liberou isso. Então eu desci do trio elétrico no show, tal, a gente saiu do trio elétrico e foi lá para a igreja. Chegou lá na igreja, eu toquei essa música assim. E uma irmã falou que tinha 9 presentes ali na igreja. Foi uma coisa muito interessante que eu não vi nada, totalmente incrédulo. E ela falou, vem aqui na frente pegar seus presentes. E eu fui constrangido a me ajoelhar. E quando eu me ajoelhei naquele culto, eu não vi mais nada que aconteceu. Há relatos, boatos, falam que eu me levantei e colocava a mão sobre a cabeça das pessoas. E ali as pessoas eram batizadas com o Espírito Santo. Quer dizer, algo sobrenatural aconteceu. Sobrenatural. Através da sua vida. E mesmo assim eu ainda não tinha me convertido. Não tinha falado assim, Jesus entra na minha vida e faz a transformação. Eu não tinha feito isso ainda. Mas aí eu aceitei o desafio de ir para o encontro porque isso me impactou. Né? Eu era totalmente incrédulo, mas fui para o encontro, já com o coração quebrantado. Antes eu disse, não, vamos ver o que dá, mas depois o coração já estava quebrantando. Então quando eu cheguei ali naquele encontro, realmente Deus me pegou e falou para mim quem eu era, me mostrou quem eu era, que eu era um orgulhoso, um mentiroso, um enganador. Então foi nesse momento, foi quando eu abri meu coração para Jesus, né, e tudo mudou assim, realmente, dentro de mim. Ele mostrou quem eu era, como eu disse, e tudo mudou. Então eu abri meu coração e recebi Ele como Senhor e Salvador. Automaticamente fui curado da epilepsia. Nessa hora você foi curado? Como é que você soube? Nesse dia no encontro, porque eu não senti mais as dores de cabeça. Eu senti dores de cabeça e tomava aquele remédio controlado ali, todo dia, regradinho, toda hora. Então assim, daquele momento eu senti que fui curado. E quem é o Fábio hoje? O que o Fábio faz para o Senhor, para a obra do Senhor?
É, hoje nós estamos aqui em Natal, né, servindo ao Senhor, servindo as meninas dos Olhos de Deus nessa casa, como missionários. Essa questão de missões é bem interessante falar, né, como aconteceu. Logo ali depois da conversão, toda aquela história que aconteceu. Quando eu saí daquele encontro, eu já fui de encontro aos meus amigos, profetizando sobre a vida deles, orando por eles, e eu comecei a ganhar muita gente para Jesus. E foi algo muito rápido que foi acontecendo. Em um mês ali, que era para ter todo aquele processo de tudo mesmo, aprender a palavra de Deus. Logo depois, um mês e meio, eu já quis abrir um trabalho já, assim, com os jovens, pegava eles na rua ali, juntava. Então eu comecei a ver, assim, o poder de Deus sendo manifestado todos os dias na minha vida, na vida da minha esposa. E Deus começou a fazer um chamado muito forte acerca de evangelismo para mim, de evangelismo. E um certo dia eu estava dentro de uma van, né, um transporte alternativo, e Deus falou comigo: você entende o meu amor? Eu falei: Deus, eu não compreendo o teu amor. Coloca o teu amor dentro de mim para me compreender. E eu comecei a ouvir as dores de todas as pessoas que estavam dentro daquele transporte. A ouvir? Ouvir. Pessoas falando: meu marido foi embora. Pessoas falando: eu não aguento mais isso, eu não aguento mais aquilo. Eu ouvia o que eles estavam sentindo. Nossa, experiência sobrenatural mesmo. A ponto de eu chegar em casa ao som daquela música do Judson, não sei se vocês conhecem, que fala: você não vê as pessoas se afundarem, quem se importa? Forte. E aquela dor aqui na altura do ventre, e algo sobrenatural. E nasceu um movimento de evangelismo chamado MJOG, que é Movimento Jovens Guerreiros. E assim, foi desencadeando o ministério evangelístico, e não tem como trabalhar o evangelismo sem missões. Isso é, eles andam junto, missões é evangelismo. Sim. Então nós fomos chamados, Deus começou a chamar eu e minha esposa para a MCM, Missão Cristã Mundial, onde começamos um curso de missões. E ali naquele curso de missões, primeiro teve um intensivo, que são 30 dias, você estudando, aprendendo a palavra de Deus relacionada a caráter, missões. E isso começou a pegar a gente de forma tão sobrenatural que a gente falou: não, a gente não quer mais nada, a gente quer servir só ao Senhor. Aí, no decorrer, voltamos para casa já falando: vamos largar tudo. O nosso pastor: calma, calma, vocês têm trabalho, vocês têm empresa, vocês têm o trabalho de vocês aqui, secular sua família, tudo isso. A gente não, a gente ama todo mundo, ama tudo isso, mas a gente dá tudo isso para o Senhor. A gente entrega. Fábio, muitas pessoas têm dúvidas com relação ao Espírito Santo. Nós queremos saber como é que é o teu relacionamento com o Espírito Santo todos os dias, cada dia da tua vida. Antes eu conhecia, assim, ouvia falar de Deus, ouvia falar do Espírito Santo, de Jesus, mas hoje eu posso dizer que eu tenho um relacionamento íntimo com Ele. Hoje eu tenho um relacionamento de passar horas conversando com Ele. Eu pensava que anteriormente era simplesmente ajoelhar, falar 5 minutos, a oração miojo ali, 3 minutos tá pronto. Mas não, hoje eu entendo que é um relacionamento de estar com Ele o tempo todo. Ele está aqui neste momento. O Espírito Santo é aquele consolador, aquele que está conosco o tempo todo, para toda dificuldade. Mesmo que a gente esteja triste, a gente pede, Ele está ali conosco o tempo todo, um verdadeiro amigo. Bom, seja lá quem você for, o que interessa é que Deus tem um plano tremendo, maravilhoso na sua vida. Então busque ao Senhor Jesus, converse com o Espírito Santo e busque realmente saber qual que é o projeto de Deus na sua vida. Se você quer realmente ter alegria verdadeira nessa terra, você precisa viver esse projeto de Deus. Aí você vai entender como que realmente Deus pensa sobre a nossa vida, porque Ele quer que nós vivemos uma vida intensa nessa terra, e não meia boca, e não viver simplesmente à deriva, assim como todas as pessoas vivem, eu quero viver assim, ou se as pessoas vão para esse sentido, eu quero ser assim. Não, eu preciso viver no centro da vontade do Senhor, aí sim eu vou ter uma alegria maravilhosa, uma alegria plena nessa terra. Ame a Deus cada dia com mais intensidade. E que Deus te abençoe.